pessoal, meu nome é Glaucia Grangeiro e eu sou do canal Nem Te Conto. E eu nem te conto que hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo do tema cassino, tá? Com mais algumas coisas que eu comprei, outras que eu tô reutilizando, tá? Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês um por um. Bem, pessoal, a primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês que eu comprei foram estes pratos aqui, né? Esses dois pratos. Eles são pratos plásticos quadrados e eu comprei na intenção de fazer bandejas. É, só tinha na cor azul, então eu não tinha opção de escolher outra cor. Mas eu não quero azul porque eu não vou estar usando azul em nada. Então eu penso em pintar eles, tá? Eu paguei R$3 em cada um, então eu comprei dois, tá? Para fazer o par. E para fazer o suporte dele, eu acabei comprando, gente, dois copos, tá? Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Eu comprei esses copos aqui. Também não tem nada a ver com a cor, né? Mas foram os copos que tinha lá. Só tinha essas duas cores. E tinha outro verde também, né? Mas não tinha nenhuma cor das que eu tô usando. Eu paguei, ó, R$2 neles. Ó. E o que eu mais gostei neles foi esse formato, tá? Que parece o pé de uma bandeja. Então a minha intenção é fazer assim. Tá? Assim. Colar para fazer a bandeja. Então vai ficar assim. Então, ó, vai ficar assim. E aí eu vou pintar essas bandejas aqui. Primeiro eu tinha pensado em pintar elas de amarelo quando eu tava pensando no Mickey, né? Mas só que eu vou usar muito pouco amarelo, então eu não vou usar amarelo. E eu também não tenho bandejas amarelas. Mas aí eu decidi pintar elas de cromada, já que eu tô usando a cor prata, né? Então eu comprei essa tinta cromada. E nela eu paguei R$18. Ela fica desse jeito aqui, ó, da tampa, tá? E eu tô pensando em pintar essas bandejas de cromada pra tá usando na mesa, né? Já que eu tenho muita coisa dourada, mas eu não tenho muita coisa em prata. Eu comprei ainda essa forma de pão de mel, ó, redonda. Eu quero muito comprar a forminha quadrada, mas eu não encontrei ainda. Então eu comprei essa redonda, ela é aquela forma... que vem em três partes, né? Que tem o silicone. E ela custou R$6,50, tá? Então ela é pra pão de mel, ó. Eu vou fazer alguns docinhos diferentes, né? Esse ano. E eu tô procurando alguns formatos diferentes. Então eu comprei essa redonda, mas eu vou ver se eu compro uma quadrada também. Eu comprei, gente, ainda esses potinhos aqui. Que acho que vocês viram já na festa boteco que eu usei e na festa pintando o set. Mas eu comprei pra essa festa. Eu comprei, ó, essas bandejinhas aqui. Que eu acho bem legal pra você colocar com docinhos na mesa. E custou R$1,95, eu acho, cada uma. Foi R$1,99, alguma coisa assim. Acho que foi R$1,95. E aí eu comprei três cores, duas de cada. Comprei duas dessa cor verde, tá? Comprei duas na cor preta. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Duas pretas. E comprei também, gente, duas vermelhas. Ó. E eu já tenho também aqui guardada, já que foi da festa Paris, duas na cor dourada. Ó. Eu não sei se eu vou chegar a usar as seis, porque são... muita bandeja, né? Talvez eu não use na mesa principal. Talvez eu faça uma mesa auxiliar com doces, essas coisas, não sei. Mas aí eu tenho as três cores, duas de cada, tá? Esse aqui eu não comprei, eu já tinha, mas eu separei, tá? Pra tá utilizando. Eu separei apenas três tubetes desses aqui, com a tampinha transparente, porque eu não tinha verde, nem vermelho, nem preta. Então, eu separei só três desses. São tubetes de 13 centímetros, tá? Eu também separei isso aqui. Gente, eu comprei isso aqui desde a festa Paris e eu não tô conseguindo usar. Então, eu não sei como usar. Não sei se eu vou conseguir usar esse ano. Mas, ó, essa mini boleira aqui, ó. E ela é bem bonitinha. Eu comprei na Avon, foi R$4 na época. Mas eu não consegui ainda usar ela como personalizados. Eu separei, vou ver se eu uso, mas se não usar também, vai ficando aí pra até o momento que eu conseguir usar, tá? Eu separei pra reaproveitar também, ó, esses pega-balões, tá? Tem verde e preto,
Então, se precisar, não sei se para o centro de mesa alguma coisa, eu já tenho também. Eu comprei ainda essas duas bandejas aqui, uma preta e uma vermelha. E essas bandejas são bem legais, gente. Ó, deixa eu abrir. Ó. Então, ela não é muito grande. Deixa eu ver aqui. Ela tem 20 por 13 centímetros, tá? Então foi R$3,50 cada uma. Eu peguei uma na preta e peguei uma na vermelha. Aí lá só tinha preto, vermelho, branco. Tinha vermelha. Essa aqui é a vermelha leitosa, mas tinha vermelha transparente. Tinha a transparente, né? Tinha a branca, a lilás e a rosa. Não sei se eu já falei. Mas tinha essas cores. E aí que eu poderia estar usando, eu peguei só essas duas. Talvez a branca desse certo também, mas para não ficar também com tanta bandeja, né? Então foi R$3,50 cada uma dessas. E a vermelha é assim, ó. Então ficou assim. Uma vermelha e uma preta. Porque dá certinho os naipes do baralho, né? Os naipes. Eu posso inverter os naipes, fazer alguns docinhos com naipes e inverter eles, tá? Aí eu comprei isso aqui também, ó. São aqueles touchpad, eu acho que se fala, né? Que é. Ó, são essas canetinhas de escrever em celular, tá? Ele é um pingente, ó, pra que você coloque no celular. E eu comprei, gente, dois pacotes deles, com 10 cada um, cada pacote. Eu vou deixar o preço aqui no vídeo, que eu não lembro. E eles vêm assim, coloridos, cada um de uma cor. Esses aqui eu já usei, eu dei para as minhas amigas, dei para minha mãe, meus irmãos, tá? Meu sobrinho. Sobrou só dois, então eu usei oito, né? E eu tenho mais 10 aqui. E eu tô pensando disso aqui de colocar na lembrancinha, tá? Então, um mimo para os meus convidados. Então eu tenho 12. Eu comprei também, ó, isso aqui, essas cestinhas. Eu comprei pensando em fazer a lembrancinha, tá? Porque como ela é cheia de coração, me lembrou muito as de copas. Ó, e ela é assim. Só que eu não sei se eu vou usar ela nessa festa. Então, eu acho que já tem lembrancinha demais. E eu tô com vontade, não sei, eu vou ver se vai dar certo pra usar aqui. Se eu não usar, eu vou guardar para uma próxima festa que talvez eu consiga usar ela, tá? Mas eu tenho seis, foi R$2,50 cada uma dessas. Então eu acho que ela vai ficar legal para uma lembrancinha, mas eu não sei se vai dar para usar nessa festa. E por fim, gente, é outra coisa que vai servir de lembrancinha que eu comprei, que foram esses copos long drink. Eu nunca usei copo long drink nas minhas festas. Eu usei na do meu irmão do boteco, mas nas minhas. Então, no mesmo dia que eu comprei pra ele, pra festa dele, eu comprei pra mim também. Foi R$1,50 cada um. E eu comprei 12, tá? Comprei 12 copos desses brancos. Então, a princípio eu queria usar eles pra se beber durante a festa, tá? Mas eu tô achando que não vai dar certo. Eu não vou usar assim, porque às vezes a pessoa bebe um refrigerante e quer trocar por outro tipo de refrigerante ou suco, não sei. Então, provavelmente eu vá colocar ele dentro das lembrancinhas, dentro do saco da lembrancinha, não sei. E vou estar usando copos descartáveis normais, tá? Vou estar decorando com papel contact vermelho e preto, que eu já comprei já faz um tempão. Eu só esqueci de trazer para o vídeo, mas em outros vídeos eu mostro para vocês, tá? Então, eu vou cortar os naipes no papel contact e vou colar. Pra não tá fazendo o adesivo, porque eu acho que o papel contact dá pra lavar melhor, tá? Então, provavelmente eu vou estar entregando assim mesmo. E como eu tenho bastante copo, pode ser que eu encha. Talvez eu faça uma lembrancinha à parte, encha com doces, e aí eu vou dando por pessoa e não por família, tá? Então, essa é a ideia. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aí seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Se você já é inscrito, muito obrigada. Beijo grande. Tchau!